no meio ali o técnico Sebastião Lazzaroni, logo ao lado dele Eurico Miranda, e o pessoal do Vasco naquela expectativa do começo do jogo. O Aragão já chama Roberto Dinamite, a saída do Vasco, está aí o Assis, ao lado dele o Edson Souza. No Vasco da Gama, a gente repete para o torcedor paulista, tem o Humberto, camisa meia dúzia, e Zé Sérgio, camisa 11, assumindo o time titular do Vasco. O Assis Aragão confere. Vai começar Vasco e Fluminense ao vivo para você de todo o Brasil. Ao lado do Roberto Dinamite, Osvaldo. Começa no Maracanã, Vasco e Fluminense, primeira rodada do segundo turno da Copa União. Começa com o Vasco, Donato, Romário, roubada de bola no Flu, Assis, Simão da Jandir. Essa roubada do Humberto, característica, primeira falta do jogo. Bateu Paulo Roberto, daí José de Assis Aragão. Mazinho, Humberto, toque de bola no Vasco. Deu uma acalmada para o Moroni. Osvaldo de primeira para Luiz Carlos. Osvaldo ficou. A bola do Vasco com o Romário. Passou Paulo Roberto. Ainda Romário. Tentou a finta, não passou. Paulinho, ele recupera. Vascão chegando. Cruzamento na área. Paulo Vitor na primeira bola. Ricardo indica e ele obedece, sai jogando, pediu de volta. Rangel. Agora o Vasco aperta a saída de bola do Fluminense. Jandir. Rangel, durante muito tempo, fez dupla com Torres, filho do capitão Carlos Alberto Torres. Está no banco de reservas hoje. Vasco chegando, Dinamite não domina. Moroni abrindo, Luiz Carlos. Três do Fluminense cercando. Agora Romário. Achou Luiz Carlos. Tentou na pressão, chegou Romário, você está impedido. Osvaldo fora de jogo. Mesmo assim ele tentou e botou para fora. No replay você confere. Primeiro ele recebeu o impedido e depois botou para fora. Mas foi uma boa emoção. Começa quente, muito quente o clássico Vasco e Fluminense. Tocou Ricardo. Jandir. Romerito, uma bola difícil. Garoto Donizete. Falta do Roberto nele. Donizete revelado em Bauru. 19 anos. Agora titular absoluto. A camisa 4, lateral direita. Do Fluminense. O cara fica procurando alguém. Está aí o Carbone, o técnico do Fluminense. Rangel, Jandir, roubada de Humberto, mas a sobra ainda é do Jandir. Donizete. Todo mundo marcado, fica difícil. Passou do Humberto, boa bola de Washington. O goleirão pede a saída da defesa. Na cruzada ainda o Fluminense e Paulinho. Chegando Eduardo para o apoio. Olhou, cruzou. Washington ajeitou. Deixou, pobiou na bola, Paulinho. Recupera o Vasco, Dinamite, sai em velocidade, Luiz Carlos. Tentativa para Zé Sérgio. E a esfriada para Paulo Vitor. Jandir. Washington. Jandir se mandou, mas ele ficou parado, perdeu velocidade. Jandir ainda tentando na frente. Mazinho, bota a categoria, sai com tranquilidade.
Rede Globo. A onda é Copa União. Começo de jogo no Maracanã, 0 a 0 Vasco e Fluminense. Romário está deslocado. Sobra de Assis. Bota para correr o Eduardo. Paulinho disparou, a bola é para ele. Cobertura do Moroni. Passa o Cássio. Vasco sai com o Humberto. Romário se mexendo muito. Desde o Mazinho. Aí o Zé Sérgio. Lançamento é para ele. Mais um impedimento do Vasco. Dessa vez Zé Sérgio. Rangel sai tocando bola com o Ricardo. Paulinho veio buscar. A corrida de Eduardo. Sai jogando rápido. Casinho para Humberto. Lançamento para Romário. Tira Ricardo. Ele de novo. Fluminense são do grupo B, grupo liderado por Cruzeiro e São Paulo, ganharam seus jogos de estreia neste segundo turno. Opa, Cássio! Que susto que o Donato deu na torcida do Vasco. Romário. Osvaldo. Paulo Roberto. Devolvendo para ele. Osvaldo fugiu, a bola dele, desviou no meio. Rangel vacilou. Luiz Carlos cruzou. Rangel consertou. Jandir. Romerito saiu do Mazinho. A vantagem do Fluminense com Donizete. Alta velocidade e vontade. Romerito na área. Bola de Donato. Sobre o Vasco. Osvaldo. Luiz Carlos. Paulo Roberto fica na dúvida. Bola na frente para o Romário. Boa bela. Sai do gol, Paulo Vitor. Rede Globo. A onda é Copa União. Washington de primeiro, ele tirou dois da jogada. Assista para devolver. O Maracanã já havia dado a primeira falta. Cobrada rapidamente. Jandir. O Acácio chama a atenção do Donato. Você está ouvindo? Fluminense, Donizete, cruzamento na área. Eduardo repõe. O passo para o Paulo Roberto. Hoje no Esporte Espetacular, os melhores momentos da primeira rodada do segundo turno da Copa União. Esporte Espetacular, logo depois do Fantástico. Luiz Carlos. O Paulo está cercado. Chama o Paulo Roberto. Boa bola para o Luiz Carlos. Eduardo nele. Tobal, Eduardo, abre rápido. Jandir. Barato esperto. Dinamite. Acabamos disputando com uma vontade danada esse jogo. Olha que beleza, Roberto. Só que ele está sozinho, está esperando a chegada de alguém. Ainda ele. Rangel. Uma clareada para o Paulinho. Paulo Roberto antes dele. Eduardo, passe curto. Jandir. Romerito.
Souza. Jandir. Guarda-show Washington deslocado. Esquerda, ele agora deu uma virada de bola. Romerito e Assis. Assis levou. Procurou a tabela com Washington. Edson Souza para Jandir. A bola! Cruzamento dele. Fácil ficou. Mas já havia indicação que a bola tinha saído. Tiro direto a Vasco da Gama. Acácio sai jogando com Donato. Você confere agora. 10 minutos, primeiro tempo. 0-0 no Maracanã, Vasco e Fluminense. Luiz Carlos para Paulo Roberto. Achou o Romário. Roberto perto dele. Ainda Romário, tabela, devolução. No meio do caminho, Ricardo. Donizete domina com categoria. Passou meio forçado, deu trabalho para o Paulinho. Jandir. Washington. Tentou a quinta, na sobra Humberto. Vasco com Osvaldo. Ele ainda pegou, esperto. Abertura para Romário. Foi para área o Osvaldo. Cruzamento do gol. Rodo Globo. Ainda tapa a União. Posição de bola, Paulo Vitor. Atacou o Vasco, ficou marcando. E agora forçaram o Paulo Vitor a mandar para frente. Donato. Jandir pelo Fluminense. Donizete. Romerito para a velocidade. Mazinho. Mazinho não dá mole, não. Jogador de 21 anos, uma das grandes revelações do futebol brasileiro esse ano. Donizete para Romerito. Chega Jandir, procurou a linha de fundo. Proteção de Mazinho. Ficou no tiro de meta para o Vasco. O Jandir fica bravo, reclama com Zé de Assis Aragão. Olha o replay. Mazinho protegeu bem. Mas pareceu realmente que o último toque havia sido do Mazinho. Tanta falta, obviamente, não houve nada. O Jandir se jogou. Aí a toca de chuteira do Romário. O Zé Sérgio do outro lado tentou, não conseguiu. Vasco por enquanto com 10. Romerito na bola. Corrida de Washington. Washington deu a finta. Passou mal. Humberto nela. Luiz Carlos. Roberto pediu. Zé Sérgio na esquerda. Vai pro mano a mano em cima de Donizete. Mas deu a finta. Ainda Zé Sérgio. Ele dá a vida, olha o pé esquerdo do Ricardo, a coxa impedindo a progressão do Zé Sérgio. Agora quase 14 minutos, primeiro tempo do Maracanã, pênalti contra o Fluminense. É aquele clima de expectativa. Há um momento de tensão para o Paulo Vitor.
goleirão do Fluminense. Preparado, Paulo Vitor, ligado no lance. O Paulo Vitor, concentração total. Quase 15 minutos. Autorizado Roberto Dinamite. É ele, Paulo Vitor. Bateu. Indicada pelo juiz. Aí Moroni. Humberto sentindo. Perna direita. Banco de reservas do Vasco, Regis o goleiro, Milton Mendes o lateral. José Nilton, meio de campo, Vivinho e Mauricinho, atacantes, pontas, né? Banco de reservas do Fluminense, Ricardo Cruz, o goleiro, Torres, zagueiro, Alberto, meio de campo, João Santos, também meio de campo ofensivo, e o Zé Maria, centroavante. Ali o Rangel e a cobrança de falta, bola na área, Assis, cutucou, Cássio pegou. Assis cabeceou meio esquisito, você confere no replay. Meio de costas, deu um certo efeito na bola, ela quicou e o Acácio estava bem colocado. Agora falta no Romário, foi do Eduardo, camisa 6. Paulo Roberto. Romário. Renato tenta corrigir Assis antes. Foi pro Moroni. Mazinho. Zé Sérgio. Humberto. Ele avisou que tinha marcação do Washington. Novo Fluminense, Assis. Passou mal, Assis. Olha ali, Zé Sérgio. Tentou na frente. É de Paulo Vitor. Rangel. Rangel está me pedindo, a bola é dele. Edson Souza. Marcado, você percebe a marcação dos jogadores de ataque do Vasco. A meia distância. Virada para Eduardo. Ele tem que chamar o Paulo Vitor. Da terça nobre Magnum, depois de Mandala. O Eduardo agora está mais à vontade. Romerito de Rosca, Paulinho na bola. Paulo Roberto, juiz, deu a falta.
quarta falta do Vasco. Tudo igual em termos de faltas, você confere. Cobrança de Paulinho. Washington tá na área, o Moroni colado nele. Zagueirão Rangel entrando e o Dinamite acompanhando. A preocupação e a concentração do Acácio. Paulinho mandou na área. No desvio, Roberto Dinamite. Sobra o Fluminense. Pressão com Paulinho. Outro cruzamento. Acácio foi lá e pegou. Rápido para Zé Sérgio. Jandir na cobertura. Confere, agora 20 minutos, primeiro tempo, 0-0 Vasco e Fluminense no Maracanã. Jogão de bola que você vê ao vivo. Donizete. Rede Globo, aonde é Copa União. Fluminense chegando com Washington. Partiu com tudo, mas ficou para o Mazinho. Ele exagerou, queria passar no meio de quatro. Osvaldo, lançamento para Romário. Forte demais. Paulo Vitor sai jogando rápido. O Eduardo está procurando o lançamento para Paulinho. Paulo Roberto roubou bem. Luiz Carlos recebendo de Osvaldo. Lançamento de Humberto. Ricardo, que categoria do Ricardo, botou no chão, amaciou. Procurando, está escolhendo. Preferiu Rangel. Donizete. Olha onde está o Romerito. Edson Souza ficou. Lançamento para Jandir, assista correndo na área. Bateu e Humberto foi para fora. O Acácio fica gritando pro Moroni e pro Donato. Donizete mandando na área. Tirou Moroni. Dinamite, ele manda a defesa sair. Dinamite chegando nela. Deu a finta. Não conseguiu levar vantagem. E agora fica invocado. Olha, no replay você vê a falta. Também se ele não faz essa falta. Falta do Ricardo. Agora ele deu um abraço ali no Dinamite, está tudo limpo. Aí Roberto Dinamite, 33 anos. Aliás, o clube que ele mais fez gols na carreira dele é exatamente o Fluminense. Dos quase 700 gols da carreira do Roberto Dinamite, 39 foram contra o Fluminense. Ele já perdeu uma chance no pênalti. Donato. Mário vacilou. Fluminense Edson Souza para a corrida de Washington. Ele vai para a área, Washington, Acácio, Washington, Acácio. O Raul, quase 23 minutos de jogão, hein? Ali na meia lua, a bola foi para lá, Paulo Vitor chegando. Rede Globo, a onda é Copa União. E o Rangel botou para fora, tranquilizando depois da vacilada ali. Sérgio acertou a meia e vai à luta. Cobrança do Mazinho. Assis. Bola curta, difícil. Mazinho. Pouco espaço e muita vontade no Washington. Do Osvaldo, falta no Assis.
foi tão bonita que o Assis sentiu ter feito a falta. Humberto nela. Paulo Vitor gritando, que é a posição da defesa. Vai o desvio. Cabeçada de Dinamite, a bola para fora. Hoje no Esporte Espetacular Boxe Internacional, a disputa do título mundial dos pesos médios e o melhor da Copa União. Hoje, o Esporte Espetacular, logo depois do Fantástico. Humberto. Aparece cheio de vontade. Zé Sérgio está pela esquerda, pediu e recebeu. Donizete na marcação. Jandir fica na sobra. Mazinho, Luiz Carlos abriu os braços, pediu a bola para ele. Tentou tabela com Romário. Ficou o Fluminense com Assis. Edson Souza. Paulinho. Alta do Luiz Carlos. Em chutes, o Vasco 1, Fluminense 0. Jogo começando a esquentar em termos de chutes a gol, vai ficar fantástico. Olha só aí o Romerito. Assis, mas antes dele, o corte do Moroni. Edson Souza. Primeiro dominou. Agora o passe na área. Assis. Donato. Fluminense de novo, Eduardo. Paulinho. Xará na marcação. E você ouviu o Acácio gritando para o Paulo Roberto na bola. Ele foi e ficou no lateral. A correr! Costa na meia-lua. Assis na bola. Sobra do Vasco, Luiz Carlos. Falta de Edson Souza. Passageiros da Ilusão, minissérie em 4 capítulos. Estreia amanhã, depois de Vivo Gordo. Luiz Carlos para Romário. Paulo Roberto agora apoiando. Oswaldo pediu no meio, ficou fácil para o Paulo Vitor. Sai jogando bem com o Romerito. Donizete. Edson Souza está ali no meio, Washington também. Ficou para o centroavante. Adiantou, mas consertou. E pediu a bola dele. Donato na marcação, botou para fora. Cobrança do lateral por conta do Eduardo. Fluminense no ataque. Ele vai no embalo. Acabou no indo. Paulinho. Na bola! E o Acácio continua pedindo na bola. Olha ele esperando. Cruzamento, soltou aí. Houve a falta, o Washington deu uma de malandro, está dizendo para o juiz o que é que foi. Você confere no replay. A bola para o Eduardo, o Acácio esperando. A bola lá em cima. E a carga. Braço direito. Fazendo falta no goleiro do Vasco. Versão para o Paulinho. Saiu da marcação do Luiz Carlos. Edson Souza está impedido. Rede Globo. Anda Copa União. Paulo Roberto na cobrança. Humberto. Roberto para Luiz Carlos, deslocou bem. Saiu da falta, ainda Luiz Carlos. Acabou chegando a Zé Sérgio. Donizete, está tudo em cima dele. Mazinho.
A categoria Mazinho, Zé Sérgio. Outra finta. Saiu Mendoza. Assiste o jogo, toma fora. E mostrou pro Donizete como é que ele quer o lateral marcando o Zé Sérgio. Dando duro. Dinamite marcado pelo Rangel na área. O Romário está ali também. Moroni. O Luvito gritou para todo mundo sair. Ricardo Paulo, Vitor na bola. Rápido para Paulinho. Que lançamento do goleirão pelo Vitor. Paulinho no mano a mano. Você confere quase 30, agora 30. Paulinho, cruzamento para trás. Passou do ponto. Do goleirão pelo Vitor. Paulinho no mano a mano. Você confere quase 30, agora 30. Paulinho, cruzamento para trás. Passou do ponto. Outra bola na área. Paulo Roberto desviando. Agora Luiz Carlos. Tem espaço, tem muito campo pela frente. Tá chegando Luiz Carlos. Piramite pediu. Atrás Osvaldo. Abertura para Zé Sérgio. Ricardo pediu impedimento, o juiz não deu. Zé Sérgio, linha de fundo. Botou, bola bate em Donizete. É escanteio Vasco. Vitor pedindo atenção para o Donizete. Cobrança de Zé Sérgio. Bola na área. O desvio, a sobra de Paulinho. Boa bola de Paulinho para Edson Souza. Contra-ataque do Fluminense. Ele abre na direita para Romerito. Assis passou. Ainda Romerito. Edson Souza, Romerito na inversão. Eduardo. Cruzamento na área. Desvio de Moroni, a sobra ainda. Edson Souza bateu. Lácio bem colocado. O Acácio também sai rápido. Zé Sérgio. Mata no peito, corta no chão, chama Osvaldo. Lançamento para Romário. Domínio de Donizete. Ganhou moral nessa bola. Rangel, Jandir. Dois na marcação do Donizete. Bola difícil, Mazinho chegando. Donizete foi lá, corrigiu, botou pra fora. Romário. Humberto. Zé Sérgio com Mazinho. Luiz Carlos levantou, pediu. Ela é dele. Corte de Ricardo. Sobra de Assis. Opa, deu o corte, beleza. Mais uma recuperação do Mazinho. Zé Sérgio. Apito Vasco. Luiz Carlos. Inversão, ele chama Paulo Roberto pro apoio. Cruzamento na área. Tirou Ricardo. Paulinho pegou a sobra.
falta nele. Rede Globo, a onda Copa União. Angel. 34 minutos passados do Maracanã. Um Fluminense, gol de Romerito. 0 Vasco. Paulo Vitor sai jogando com o Rangel. Esse é o Edson Souza. E o Vasco pressiona a saída de bola. Vai Moroni. Vasco com Mazinho. Humberto. Osvaldo está procurando alguém. Achou Romário no meio. Volta a entrada do Eduardo. Vantagem Vasco com Luiz Carlos. Bota para correr Paulo Roberto, mas ele exagerou. No Fantástico, a mobilização em todo o mundo contra a loucura do trânsito que mata 1.100 pessoas todo dia. Fantástico. Hoje, 8 da noite. O Ricardo avisou para ele sair jogando com o Donizete, mas o Donizete está marcado. Mário também pelo Eduardo. Olha como o lateral acompanha o ponta do Vasco. O outro goleiro, Acácio. Donato, Paulo Roberto. Moroni pediu, a bola é dele. Oh, passou errado. Erros sucessivos, recomeça o Vasco. Donato. Osvaldo. Na bola, Rangel. Também domina Zé Sérgio. Vasco no ataque. O Benito fica na sobra. Mazinho chegando, devolvendo. Donizete protegeu bem e evitou a progressão do Zé Sérgio. Passes errados, Vasco 24, Fluminense 20. O índice até certo ponto normal, Raul. Para um jogo, inclusive, de muita velocidade. Pela ponta esquerda, que está trabalhando bem, acabou pagando. Está aí sofrendo a entrada, sofreu a falta. E o Yakuza ali punho direito. Na hora de se proteger na queda, deve ter se machucado o Paulinho, ponta esquerda do Fluminense. Diz. Além de prender o Paulo Roberto, que é uma opção de apoio importante do Vasco, Raul. O Vasco está aí, Paulo Roberto. Saiu da marcação do Paulinho. Osvaldo de primeira para Luiz Carlos, dominou. Eduardo protegeu. Mas houve a indicação do juiz, está ali a reclamação do Lazzaroni, pessoal do banco do Vasco.
de falta em cima do Luiz Carlos. Maragão está indicando o lugar da cobrança. Ali pode ser perigoso. Em termos de faltas, equilíbrio. Essa foi a nona falta do Fluminense. Uma a mais que o Vasco. O Acácio continua dando o recado, o Paulo Vitor, continua dando o recado para orientar a barreira. Quer mais para a direita e o Eduardo diz que positivo, porque o Eduardo é que baliza a barreira. Você vê a bola e não vê o Dinamite. Agora sim, Roberto Dinamite, a bola explode na barreira. Não tinha distância regulamentar essa barreira, não. Fluminense na velocidade de Paulinho. Alta, Rede Globo, a onda Copa União. Minutos passados, você conferiu Vasco 0, Fluminense 1, gol de Romerito a 15 do final. 1-0 Fluminense, Romerito, Paulinho, Eduardo ficou. Opa, dessa vez do Osvaldo. O Paulinho está pagando pelo trabalho. Das 10 faltas que o Fluminense sofreu, 6 foram nele. Enquanto isso, Washington com muita tranquilidade esperando a vez na área. Moroni perto dele. O Acácio está satisfeito com o jogador, só o Osvaldo. Cruzamento, Paulinho. Tira o Humberto da área. Romário. Dominou para Luiz Carlos. Tentou o lançamento. Toque de mão de Eduardo. E houve um cartão amarelo para Osvaldo. Fluminense, Romerito. Lançamento em velocidade para Washington. O Assis corre pelo meio. Ele lançou. Houve a dividida, bola fora. Escanteio Fluminense. Coordenados, no que o Assis partiu com a bola, o Washington partiu pelo meio. Aí o segundo escanteio cedido, primeiro escanteio cedido pelo Vasco. O Fluminense já cedeu 2. O Acácio pede atenção na sobra de bola da área. Tanto que Luiz Carlos foi ali para a meia-lua. Preocupação do Moroni com Washington. Assis também está ali. Romerito também. Paulinho cobra. Lá em cima, Cássio, beleza. Rede Globo. A onda é Copa União. Diz que é dele. Hoje no Fantástico, o resgate de um avião que caiu no fundo do mar há 26 anos no litoral de São Paulo. Fantástico. 20h. Humberto chegou, Romário. Tocando bola, Humberto, rápido para Luiz Carlos, vai em velocidade, Edson Souza, e o juiz diz que valeu. Vai tocando Rangel, Ricardo abrindo, Mazinho na antecipação, de novo Vasco. Boa bola para Zé Sérgio, cruzamento na área, Osvaldo, Paulo Vitor de soco, mas já havia indicação do impedimento do jogador do Vasco. Rede Globo, a onda Copa União. E o Paulo Vitor fica caído. O
Ele mergulhou para dar o soco. Conferir no replay. O Oswaldo e o Paulo Vitor. Aí, porque ele tropeçou. Ele realmente caiu desequilibrado. Os Trapalhões, hoje, 19h. Raul, um balanço desse primeiro tempo. Nós já temos 44 minutos passados. 1-0 Fluminense. Sair do impedimento, não conseguiu. 1-0 Fluminense. Léo Batista já selecionou os melhores momentos desse primeiro tempo. Ele apresenta no intervalo. Mazinho chegando. Os outros jogos permanecem todos 0-0. Mazinho sutil. Edson Souza não desiste, Mazinho também não. Dificuldade, levou, beleza. Zé Sérgio na área, tentou atrás, Jandir não deixou. Sobra Vasco, Humberto na pressão. Você confere, quase 46, um minuto além do tempo regulamentar. Vasco pediu, o juiz não atendeu. É tiro de meta Fluminense. Evolução do Paulo Vitor. Tempo, ele chama o Ricardo para bater. O Aragão confere, os 46:30. Mazinho dominou bem. Quando apita Aragão, fim do primeiro tempo no Maracanã. Fluminense 1, Vasco 0. Agora, Léo Batista apresenta os melhores momentos deste primeiro tempo, a matemática do jogo e os comentários do Raul. Nós voltaremos para o segundo tempo de até aqui. Vasco 0, Fluminense 1, gol de Romerito. Rede Globo, a onda Copa União. Ele fica praticamente como um ponta. Começa o segundo tempo no Maracanã. Fluminense 1, Vasco 0 no placar. Ricardo. Acerrado. Edson Souza. Briga pela bola, melhor o Vasco. Oswaldo rápido para Luiz Carlos. Mais Oswaldo, Luiz Carlos de primeira para Romário. Chega bem o Vasco. Oswaldo no cruzamento, a cabeçada, Romário para fora. Grande emoção no Maracanã. No primeiro ataque desse segundo tempo, você vê no replay. Romário lá em cima, de cabeça, bota para fora. Grande lance do Vasco. De meta da evolução de Paulo Vitor. Começo do segundo tempo, você vê ao vivo na Globo. Fluminense 1, Vasco 0. Paulinho. Romerito. Moroni na marcação da Duro. Zé Maria para ele. Paulo Roberto, Paulinho foi mais esperto. Zé Maria passou, pediu. Paulo Roberto no recuo para Cássio. Rápido para o Mazinho. Zé Sérgio. Luiz Carlos deslocou, pediu, Rangel não deixou.
Zezinho para Luiz Carlos. Lateral no ataque. O 7 não dá mole não. O Sérgio marcado por ele. Rangel tirou, escanteio, o primeiro deste segundo tempo é do Vasco pela esquerda. Cobrança por conta de Zé Sérgio. O Donato e o Moroni foram para a área. Isso que o Paulo Vitor está chamando a atenção. Cobrança de Zé Sérgio. Moroni na bola. Sobrou para Roberto, atenção. Bateu e gol! Roberto assustou o Paulo Vitor, o Roberto não se conforma, fica olhando para ver se é verdade. Você confere no replay, ele amaciou, ameaçou, deu uma bomba, a bola foi fora. Rede Globo, a onda é Copa União. Paulo Vitor. Bateu errado, o Vasco chega com Roberto Dinamite. Abertura para Romário. Aí no Vasco. De longe, Luiz Carlos, Romário vai. Sai do gol, Paulo Vitor. Aí o Luiz Carlos. Jogador de 24 anos, meio de campo, camisa 8 do Vasco. Tem Humberto na bola. Responde Rangel. Romerito. Deu uma clareada para o Donizete e não conseguiu. Teve mais vontade que controle. Humberto. Todo mundo marcado do Vasco. Menos o Moroni. O Vasco com Donato. Paulo Roberto. Oswaldo de primeira. Romário. Oswaldo pediu. Romário preferiu pelo meio. Humberto. Parece Mazinho. Marcação do Zé Maria. Zé Sérgio. Em dois. Falta do Donizete. Zé Sérgio voltando a boa. Torcida do Vasco, vai com o time. Cobrança por conta de Humberto. Atenção, Paulo Vitor. Humberto na área. Paulo Vitor andando, elogiando o Zé Maria. Beleza, Zé? Também a bola bateu nele, escanteio, segundo do Vasco, neste segundo tempo. Roberto está marcado pelo Eduardo. Donato na área. Zé Sérgio. A sobra passou pelo Zé Maria. Luiz Carlos, Vasco de novo. Está impedido. Você percebeu na hora do lançamento, quando ela levantou. Rede Globo, a onda é Copa União. Terminou Zé Maria. Terminou, mas não conseguiu escapar da falta, não. Passageiros da Ilusão, minissérie em 4 capítulos. Estreia amanhã, depois de Vivo Gordo. Lateral Eduardo na cobrança. Entrando para Washington. Ele reclama o empurrão do Moroni. Chegou na bola Romerito. Donizete. Zé Sérgio, lateral Flu. E a torcida do Fluminense também está presente.
passando o Acácio, marcação na bola, cruzamento do Donizete. Passou do Washington. Paulo Roberto sai jogando. Donato. Moroni. Vasco vira com Mazinho. Zé Sérgio. Brigou pela bola que é dele. Rangel antes de Romário. Tentou sair jogando com o Mosca, não deu certo. A bola de Paulo Roberto. Osvaldo. O Roberto do lado dele. Humberto. Tentou a devolução, desvio na área. Sai do gol, Paulo Vitor. Antes de Romário. Romerito pelo Flu. Lançamento para a corrida de Washington. Primeiro ele tenta proteger Donato no esforço. E o juiz dá o empurrão, a falta do atacante do Fluminense em cima do zagueirão do Vasco. Rede Globo, onde é Copa União. Toca a bola o Vasco com o Humberto. Ele agora parou e optou pelo Mazinho. Já Sérgio ficou lá na frente. O Humberto está cercado. Manda para o Zé Sérgio. Rangel na marcação. Zé Sérgio. Mazinho. Zé Maria bateu. Fica a dúvida. Juiz confirma a bola Vasco. Humberto. Mazinho. Valeu porque a bola veio de jogador do Fluminense. Cruzamento errado. Forte demais. Dinamite briga. Eduardo bota pra fora. Ele mesmo na cobrança. Bola bateu no jogador do Vasco, é lateral Fluminense. Roberto Dinamite. Humberto tentou de primeira. Recuperação Rangel. Sai o Fluminense com Romerito. Lançamento para Washington. Se dominar em perigo. Tentou o corte. Apanhou da bola, ficou com Moroni. Ele deu o corte, a bola bateu nele, voltou, tomou sentido contrário, perdeu uma grande chance o Washington. Vasco com ela. Luiz Carlos. Tenta para Romário. Donizete manda para frente. Zé Maria. Você confere agora. 10 minutos, segundo tempo no Maracanã. 1 a 0 Fluminense. Gol de Romerito no primeiro. Donato, renda no Maracanã, 2.297.150 cruzados. Você confere. Bela inversão para Zé Sérgio. Paulo Vitor chama Rangel para cobertura. Romerito deu o toque e saiu. 4.768 pagantes. Tem mais gente aqui no Maracanã. Aí você conferiu. Toca Romerito. Se recuo do Donizete. Cida não gostou. Raul. O Fluminense tenta esfriar o jogo. Será que ele está reconhecendo alguma evolução do Vasco nesse segundo tempo? Olha o Romário. Tentou chegar no recuo, Paulo Vitor. Um recuo difícil. Paulo Vitor teve reflexo e salvou o Raul.
chegando o Fluminense com Donizete. O Sérgio dá duro nele. Acabou roubando. Deu o corte, chama Mazinho. Esse é o Humberto. Lateral Mazinho. E o Vasco recomeçando do outro lado com Donato. Anne veio buscar Romário. Falta nele. Hoje no Esporte Espetacular, os melhores momentos da primeira rodada do segundo turno na Copa União. Esporte Espetacular, logo depois do Fantástico. Vasco chegando, Mazinho. Zé Maria acompanha na marcação. Humberto, desvio de Luiz Carlos. Tentou Osvaldo. O Ricardo pediu, o juiz confirmou a jogada perigosa do Osvaldo. O que você está achando do Zé Sérgio, que volta como titular no Vasco? O Zé Sérgio, que hoje está com 30 anos, está mostrando alguma coisa. Ela agora é o Fluminense com Paulinho. Edson Souza passou, cruzamento Paulinho. No desvio, Mazinho, antes da chegada do Zé Maria. Ele vai, sai com moral. Luiz Carlos. Osvaldo. Roberto está pelo meio. Pediu tentativa para Romário, a roubada de Eduardo. Fugiu o Washington, a bola é para ele. O Acácio ficou na dúvida. Acabou saindo, bota para fora, lateral Fluminense. Agora volta para casa. Zé Maria tocando. A torcida vai com ele. Zé Maria na área. Olha que bonito do Donato. E agora o de mão do Eduardo. Rápido Vasco, Luiz Carlos para Humberto. Sérgio à esquerda dele. Aí o Zé Sérgio. Pediu de volta. Ele lançou. Zé Sérgio dominou. Tira dali, Rangel. É do Paulo Vitor. Avisou que vai mandar pra frente. Não deu outra. Paulinho, houve um empurrão. Deu o juiz. Paulinho bate rápido pro Washington. Ele dominou, matou no peito. Passinho na cobertura. Vai lá e confirma. Luiz Carlos. Cobertura para Paulo Roberto. Agora muito espaço pro lateral. Olhou, cruzamento dele na área, Roberto, atenção, ajeitou para trás, a batida de Osvaldo, batida de Rangel, Zé Sérgio, e Zé Maria bota com tranquilidade, se saco o Fluminense, mas a pressão é do Vasco, Mazinho. Humberto, bota na área, Romário, tenta o desvio, ficou fácil para o Eduardo, e agora tudo bem com o Paulo Vitor. Rápido para o Paulinho. Saiu Washington, ele preferiu o drible. Acabou perdendo para o Humberto. Romerito no meio. Paulo Roberto amacia para Donato. Zagrão inverte para Mazinho. Luiz Carlos. Agora mais perto do Zé Sérgio. Donizete esperto, evitou o passe. Mazinho inverteu fácil para Eduardo. Rede Globo, Onda Copa União.
Brito. Jandiro. Paulo Roberto toca para Donato. Corona impediu. Mazinho. Jogo realmente emocionante. Você viu a ambulância prestando assistência ao torcedor. E Oswaldo chegando com Romário, atenção. Tentou dar o corte, na sobra Eduardo bota para fora. Contra-ataque do Fluminense com Washington. Vai Donato na cobertura. No jogo de corpo, Washington pede o puxão, deu o bandeira, confirma o juiz. Washington chorou e ganhou. Agora a preocupação é do Acácio. Replay. Primeiro jogo de corpo e agora o puxão. Ele prendeu o braço esquerdo do Washington. O Washington reclamando com bandeira. Agora a cobrança. Acácio no fundo atento. Cobrança Jandir. Bota na área. Paulinho divide com Paulo Roberto. Sai Acácio e confirma. Oswaldo. Perdeu tempo procurando alguém. Achou Humberto. Virou para Zé Sérgio. Mazinho. Chega o Vasco. Humberto. De primeira na área, Romário. Paulo Vitor. Mas já havia indicação do impedimento do Romário. Tem gol em Goiás. 1 a 0 Goiás. Chegando mais. Nome dele. João Vasconcelos mostrando para você 1 a 0 Goiás. Zé Sérgio. Brigando com o Rangel, ficou. Ainda Zé Sérgio combinando com Luiz Carlos. E o impedimento do ponta do Vasco. Goiás é do mesmo grupo de Vasco e Fluminense. Sai na frente o Goiás, 1 a 0. Segundo gol da rodada. Aqui no Maracanã. Você confere. 20 minutos. Segundo tempo no placar. 1 Fluminense. Gol de Romerito no primeiro tempo. 0 Vasco. Vitor mandando para frente. Zé Maria e Mazinho. Ficou para Humberto. Boa bola para Oswaldo. Luiz Carlos perdeu o domínio. Rangel recupera para o Flu. Romerito. Por espaço, Romerito. Olha como corre o Paulinho. A bola para ele. Donato consertou chamando Acácio. Vem o Paulo Roberto. Lateral no cruzamento forte. Rangel tira da área. Lá em cima o Moroni. Briga de Luiz Carlos. Roberto pediu a falta. Donizete tranquilizou. O Aragão disse que não houve falta. Sai Paulo Vitor com ela. Tá aí o Dinamite. O Washington já pediu para sair o centroavante do Fluminense. A gente confere para ver se tem algum movimento no banco de reservas do Fluminense. Esse é o Zé Maria que entrou no segundo tempo. Boa bola para o Washington. De novo aí o perigo. Pintou, saiu o Acácio. Salvou o Vasco. Grande Acácio. Teve reflexo e rapidez salvando o Vasco. É Carbone. Essa o Fluminense perdeu. Olha só. Washington abriu, Edson chegou, Zé Maria perdeu no domínio. Sai Ricardo, domina bem. Washington. Tudo à esquerda, Paulinho. Sobra do Paulo Roberto. Ricardo abriu para o Luiz Carlos, deixou para o Zé Sérgio.
Junto, olha como o Zé Sérgio tem companhia. Dessa vez é Luiz Carlos. Só que ele abriu pro lado errado onde foi o Zé Sérgio. E o Angel bota pra fora. Luiz Carlos apareceu agora para fazer companhia pro Zé Sérgio, mas ainda não sintonizou contra o Vasco. Mazinho. Calcanhar de Roberto. Na área, Osvaldo pra trás, olha aí, pintou, bateu, pra fora! Que grande chance perdeu Osvaldo Carboni, que susto, passou o Fluminense, você confere no replay. Calcanhar, Roberto Dinamite, Luiz Carlos pra trás, Osvaldo amaciou, solta a bomba que passou muito, mas muito perto do gol. E chutes a gol, Vasco dispara. Sexto chute a gol contra apenas dois do Fluminense, Raul. Tentou Romerito, Humberto não deixou. Roberto Dinamite, Zé Sérgio, olha o perigo, São Paulo, Vitor, meio torto, deu furão do Paulo Vitor, Donizete vai na proteção. Quase o Vasco de novo. Bandeira confirma, lateral Vasco. Cobrança do Mazinho. Torres, de alteração no Vasco. Humberto tenta mandar para a área. Roberto lá dentro. Davi a indicação do impedimento de Roberto Dinamite. Rede Globo, ainda Copa União. Paulo Vitor. Lances, lógico, a cobrança do impedimento. Torres com a camisa 13. Prepara para sim para entrar no Fluminense no lugar do Washington. Aí o filho do Carlos Alberto Torres. Zagueirão Torres de 21 anos. Carboni troca um centroavante por um zagueiro de área. O Vasco está com pressa. Daqui a pouco o Raul comenta essa alteração. Do Vasco com o Mazinho. Luiz Carlos gesticula o Mazinho pro grid. Sai o Fluminense, Edson Souza. E agora a alteração. 25 do segundo tempo. Sai o Washington, centroavante, camisa 9. Entra número 13, Torres. Aí a troca, Raul. Moroni no lançamento. Uma bola para Zé Sérgio. Dominou. Saiu de Donizete. Luiz Carlos pediu na frente. Ele manda na área. Dinamite. Ajeitando o Romário. Ele está impedido. Bota! Acabou a festa do Romário. Hora do jogo. Impedimento perpetrado por José de Assis Aragão. Conferindo o replay. No cruzamento houve o desvio. Ali o Romário. Realmente impedido. Deu para ver que o Donizete não dava a condição de jogo para o Romário. Temos impedimento. Oitavo impedimento do Vasco. Esse o do Romário. Apenas dois do Fluminense. Rede Globo. A onda é Copa União. Hoje, 7 da noite. Deu tudo certo pro Donato, menos na hora de passar. Mauricinho tá no aquecimento no Vasco. Tá ele aí, agora se prepara para entrar. Conta Mauricinho.
dessas o Vasco faz ao contrário, tira um zagueiro e bota um atacante. Vamos ver. Zé Sérgio com ela. Marcação do Romerito. Alta do Edson Souza. Cobrança rápida de Luiz Carlos. Osvaldo. Boa abertura para Paulo Roberto. Cruzamento é dele. Na área. Romário no desvio. A bola vai para fora. Tiro de meta Fluminense. E agora a confirmação. Raul vai sair. Atenção. O Donato, zagueiro, para a entrada desse aí. Um atacante de muita velocidade, com a camisa 16, a esperança do Vasco nestes pés, Mauricinho. Raul, gol, hein? Donizete botou pra fora. Rede Globo, a onda é Copa União. Esse é o Moroni, que acabou ficando agora como o único zagueiro do Vasco. De área. Primeira bola do Mauricinho. Aqui pra cima do Eduardo. Houve a proteção. Uma obstrução, indica o Aragão. Vasco pressionando mais nesses últimos minutos. Vai em busca do gol de empate. Fluminense recuado, vivendo dos contra-ataques. A expectativa no Maracanã. Paulo Roberto bate forte na área. Donizete, outro escanteio para o Vasco. Terceiro, do lado esquerdo para a cobrança. Zé Sérgio, vamos ver se vai. Zé Sérgio ou vai o Mauricinho? Mauricinho para a cobrança. Esse é o quinto escanteio do jogo cedido pelo Fluminense. Mauricinho na área. Todo mundo saiu, Eduardo ficou. Deu para o Romerito. Torres tentando, Moroni na recuperação, houve a falta e você confere. 30 minutos, segundo tempo no Maracanã. O placar 1, Fluminense 0, Vasco. Gol de Romerito no primeiro tempo. Edson Souza. Zé Maria. A falta foi do Humberto. Jandir. Mandando na área para o Paulinho. Sobra do Fluminense, Edson Souza com Zé Maria. Bobiou, Osvaldo bota na frente. E o Mauricinho estava recuado, por isso que não pegou. Caiu Torres. Bem na bola o Moroni. Mazinho. Vem buscar Zé Sérgio. Para Luiz Carlos, ou melhor, para Osvaldo. Paulo Roberto no apoio. Mauricinho. Torres fica só na sobra do ponta. Paulo Roberto, Mauricinho, linha de fundo, conseguiu. Paulo Vitor chega na bola. E olha para quem ele deu a bola, Paulinho. Agora é contra-ataque perigoso do Fluminense. Romerito, 4 contra 2. Edson Souza, Mazinho cruzou, Edson Souza, Moroni tirou. Deu sorte a sobra do Vasco. Roberto. A torcida quer mais velocidade, reclama do Roberto. Mauricinho. Sempre um na sobra. Cruzamento dele, o Osvaldo não esperava. O Ricardo consertou. Humberto. Como briga o Humberto.
Edson Souza teve muita calma. Boa bola dele. Romerito. Não conseguiu escapar da falta. Que bronca que está dando o Aragão. É no Donato. Ou melhor, no Moroni. Começando a avançar um pouco. O Eduardo ajeitou. Tomando toda a distância do mundo, o Eduardo. Vamos ver o que ele vai fazer. Bora a bola, bora a bola. O Acácio quer que a marcação seja na bola. Não quer falta ali. Devolução de Eduardo, põe a bola para o Paulinho. Ajeitou, procurou a linha de fundo. A entrada do Osvaldo, a galera pede pênalti. E o juiz confirma. Falta fora da área. Dá uma olhada no replay. Realmente o Paulinho está fora da área. Certo, juiz. Faltas, um equilíbrio. Essa 18ª falta do Vasco, 19 do Fluminense. Romerito quase chegando na bola. Torres. Edson Souza mandando para Eduardo. Paulo Roberto tira da área. Mauricinho tenta se reequilibrar, não consegue a falta. E ele retoma com razão. Eduardo mandou a bola longe. Custou um cartão amarelo para ele. Moroni avisou que ia para a área, acabou recebendo a bola no meio do caminho. Luiz Carlos. Osvaldo ajeitou. Olha aí o perigo, pode ser. Sai Paulo Vitor. Dividindo com Dinamite. O jogador do Vasco ainda atingiu, você confere no replay. Roberto dominou, Paulo Vitor na coragem dividiu. E no raspão do pé direito do Roberto, a contusão de Paulo Vitor. Rede Globo, ainda é Copa União. O atendimento aí do Paulo Vitor. Hoje no Fantástico, o resgate de um avião que caiu no fundo do mar há 26 anos do litoral de São Paulo. Fantástico, hoje, 8 da noite. O Aragão está dizendo para o Paulo Vitor não valorizar também. Quase 36, 35 e 50. É o segundo tempo, 1 a 0 Fluminense. Cobrança do Mazinho. Na área para o Roberto. Humberto brigando. Sobra de Romerito que tenta dar velocidade e consegue. Procura espaço, se manda para o Fluminense. E a obstrução do Moroni. Caiu o zagueirão do Vasco. 26 anos. Agora com a responsabilidade de tomar conta ali da área do Vasco. Eduardo batendo. Moroni na antecipação. Paulo Roberto. Esta terça nobre, Magnum, depois de Mandala. Luiz Carlos. Osvaldo devolvendo para ele. Rangel na bola. Toca o Fluminense, Romerito. Não consegue evitar Donizete, lateral Vasco.
todo recuado. E esse erro do Mazinho. Zé Maria. Romerito para ele. Tenta evitar, consegue contra-ataque com Zé Maria. Paulinho no meio. Aí o Paulinho. Dominou, tentou a finta. Ainda ele. Ameaçou, bateu agora para fora. E o Edson Souza fica dizendo: eu tô aqui sozinho, essa bola é para mim. Você confere no replay. Paulinho tá ali, o Edson Souza realmente livre. E a pumba do Paulinho para fora. Rede Globo, a onda é Copa União. É Sérgio. Sérgio ficou ali caído, já se recupera, Mazinho com ela. Paulo Vitor chamando a atenção do Donizete, olha o perigo, Luiz Carlos, Donizete. Bola de Paulo Vitor. Todo mundo ficou esperando o que, que o juiz ia dar. E agora a falta do Roberto, que bobeou o Paulo Vitor. O que ele vai valorizar essa falta não está escrito. Olha no replay. Primeiro houve um empurrão do Donizete realmente. Paulo Vitor valorizando e o Dinamite chegando, chutando tudo na frente. Paulo Vitor já devolveu. Moroni. Humberto. Torres tocando, mas a bola do Vasco ainda. Torres na luta. Eduardo. Vai com vontade, Eduardo. Humberto acompanha na marcação. Alta do Humberto. Hoje no Fantástico, a mobilização em todo o mundo contra a loucura do trânsito que mata 1.100 pessoas todo dia. Fantástico. Hoje, 8 da noite. Opa, o jogo de corpo do Paulo Roberto valeu. Mazinho. Briga com Romerito. Donizete. Luminoso ataque. Vai ainda Donizete, procura o espaço. No recuo, Moroni chama Cássio. Torres brigando com Romário. Sobra do Vasco. Tem na bola Romário. Só que foi do Jandir. Mauricinho, você confere 40 minutos passados. Segundo tempo, 1-0 Fluminense. Rede Globo, a onda é Copa União. Paulo Vitor gritando, olha a área, foi para lá que o Paulo Roberto mandou. Paulo Vitor vai lá e confirma. Com o braço direito todo esticado, ele alcançou. No replay você vê. Pela bola e ali, só para confirmar. Mazinho. Moroni. Humberto. Zé Sérgio para Mazinho. Zé Sérgio de primeira. Toque do Jandir. De mão do número 5 do Fluminense. Vasco continua pressionando e muito. O Paulo Vitor dando o recado. Paulo Roberto bem. Cruzamento na área, Ricardo na bola. Paulo Roberto, abertura para Mauricinho. Ainda ele, tentou a tabela, pediu de volta. Rangel na bola, Torres no complemento. Abre rápido para o Paulinho. Paulinho, Humberto cutuca, juiz da falta.
disse pro Paulinho. Pode levantar que eu já dei a falta. Cobrança de Romerito que preocupa o Acácio. Que é a barreira. Vamos prestar atenção nessa cobrança. Está aí a barreira sendo organizada pelo Acácio com a ajuda do Roberto Dinamite. Cobrança de Romerito ajeitando para Jandira. Bamba! Acácio! Para fora, grande defesa. Cobrança, você confere no replay. Jandir encheu o pé. Acácio se estica e bota pra fora. Ele continua orientando a defesa, mandando a moçada pra frente. Cobrança do escanteio Fluminense. Paulinho, o pessoal se distraiu. Paulinho ficou. Conseguiu cruzar. Na área sobra, Torres protegeu. Humberto tira dali. Olha o contra-ataque do Vasco, Romário. Tem gol em Goiás, logo, logo a gente mostra. Primeiro o ataque do Vasco, Mauricinho. O Berito fica na marcação. Osvaldo ajuda. Bobiou, Zé Maria roubou. E toma em contra-ataque. Paulinho, Zé Maria junto dele. Bem na bola, Paulo Roberto. Saiu da falta de Romerito. Boa inversão para Luiz Carlos. Zé Sérgio pediu. Bom momento do Vasco. Cruzamento na área. Se safa o Fluminense na sobra. Humberto dividiu a bola no fio. Edson Souza. Estamos já no último minuto deste jogo. Romerito para Paulinho. O contra-ataque Zé Maria pediu. A bola é para ele. Ajeitou, passou de Donizete. Pode ser agora, Paulinho. Saiu Acácio. Penalti de Acácio em Paulinho. Agora vem deu, você confirma no replay. O toque do Romerito. O Paulinho dá a vinta, o Acácio segura o ponto do Fluminense. Edson Souza vai comemorar junto com o Paulinho e você confere. 45. Segundo tempo, 1-0 Fluminense que tem o pênalti. E agora o cartão amarelo para o Moroni. Vamos lá, Goiás, tem gol em Goiás. Curitiba, 1-1 Goiás e Curitiba. Portanto, Goiás e Curitiba. Confirmado o placar, fica em segundo lugar no grupo com 1.5-1. Agora, Cardone. A coisa é para definir. Romerito na cobrança. Confirmando Mauro Madureira, o autor do gol, e não o Adílio. O gol do Curitiba. Agora, atenção do Acácio. Parte o Romerito. Fluminense, Romerito. O fim do jogo, a festa maior da torcida do clube. O replay você acompanha. Acácio atento. Romerito parte para a bola. Decidido. Acácio acerta um lado, mas não acerta a bola. Gol do Fluminense, Romerito. A festa do Cardone. A alegria de Romerito. Camisa 7 que faz. Com dois gols de Romerito, placar final. Fluminense 2, Vasco 0. Rede Globo, a onda é Copa União.